Registrem suas presenças nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita aos senhores deputados e senhora deputada que a subscrevam. A presente reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Essa presidência passa a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e a votação de pareceres sobre proposição sujeita à apreciação do plenário. Projeto de lei número 5.275, no primeiro turno, que institui assistência à saúde aos servidores do quadro de pessoal de serviços auxiliares do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Na ausência do relator e tendo mesmo perdido o prazo para emitir o parecer, a presidência designa relator o deputado Ivair Nogueira e suspende por alguns minutos para... Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 5.275/2018. De autoria do Procurador-Geral da Justiça, o projeto de lei em tela institui assistência à saúde ao servidor do quadro pessoal do Serviço Auxiliar do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. A matéria foi examinada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade, na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Em seguida, foi encaminhada à Comissão de Administração Pública, que opinou pela aprovação da proposição na forma original e pela rejeição do substitutivo número 1, apresentado pela comissão anterior. Vem agora o projeto a essa comissão para dela receber parecer quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, em conformidade com o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7, a linha D do regimento interno. Fundamentação. O projeto de lei em exame propõe a instituição do auxílio de saúde para o servidor do Ministério Público de Minas Gerais, de caráter indenizatório, a ser pago mensalmente em pecúnia para subsidiar as despesas com plano de seguro de assistência à saúde privados de livre escolha e responsabilidade do servidor. Segundo a proposição, farão jus ao auxílio da saúde no valor de R$ 450,00 os servidores ativos e inativos, titulares de cargo de provimento efetivo, bem como servidores ocupantes de cargo de provimento em comissão de recrutamento amplo. Por sua vez, não terão direito ao benefício os servidores que encontrarem cedidos ou à disposição de outro órgão com ônus exclusivo para o órgão cessionário ou ainda aqueles que recebam indenização da mesma natureza de qualquer outro órgão público, salvo se fizer opção de receber exclusivamente do Ministério Público de Minas Gerais. Por fim, a matéria permite que os valores do auxílio sejam revistos por ato do Procurador de Justiça, desde que haja recursos no orçamento disponíveis. De acordo com a justificativa do projeto, a instituição do auxílio em tela visa propiciar melhores condições de saúde aos servidores do Ministério Público em respeito ao compromisso assumido pela Administração Superior do Ministério Público perante a entidade representativa dos servidores CPMG, para que fosse encerrado o movimento grevista deflagrado pela categoria no ano de 2015. Foi destacado também que, da mesma forma que o projeto de lei 581/2018, que institui esse tipo de assistência ao servidor do Tribunal de Justiça, o presente projeto propõe subsidiar de forma parcial as despesas com plano de seguro de assistência à saúde privado. No entanto, diferentemente do proposto pelo Tribunal de Justiça e levando em conta a estrutura administrativa do Ministério Público, optou-se por não vincular os valores às faixas etárias dos servidores e por não instituir o auxílio de transporte nesse órgão. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça não vislumbrou óbice à tramitação da proposição, uma vez que a Constituição da República, no artigo 127, parágrafo 2º, e a Constituição Estadual, no artigo 122, inciso 1º, assegura ao Ministério Público
a autonomia funcional e administrativa, podendo esse propor ao Poder Legislativo projeto de lei que versem sobre a política remuneratória de seus cargos e serviços auxiliares. Não obstante, apresentou o substitutivo número 1, que, em essência, exclui os servidores inativos e pensionistas do rol de beneficiário do artigo 2º, assim como suprime o artigo 4 da proposição, tendo em vista que os reajustes do valor devem, no mínimo, prever critérios gerais na lei, conforme disposto na Constituição Federal. A Comissão de Administração Pública considerou a matéria meritória, uma vez que o objetivo principal é garantir ao servidor do Ministério Público a prestação indireta de assistência à saúde por meio de auxílio, o que valoriza os servidores, concedendo a atividade de um direito social ao trabalhador. Destacou ainda que as medidas propostas pelo projeto são oportunas e convenientes para o alcance do interesse público, especialmente para a melhoria do serviço público prestado pelo Estado ao cidadão, não sendo pertinente às alterações propostas pela comissão anterior. Assim, opinou pela aprovação da proposição na forma original e pela rejeição do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. No que tange à análise do aspecto financeiro e orçamentário, competência dessa comissão, cabe destacar que a matéria em exame implica a criação de despesas de caráter continuado para o erário. Neste contexto, segundo o artigo 17 da Lei Complementar Federal, número 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, os atos que criarem ou aumentarem despesas de caráter continuado deverão ser instruídos com a estimativa de impacto orçamentário financeiro no exercício que deva entrar em vigor e nos dois subsequentes e demonstrar a origem dos recursos para seu custeio, sem prejuízo do exame da compatibilidade da despesa com as demais normas do plano plurianual e a lei de diretriz orçamentária LDO. Além disso, o ato deverá ser acompanhado de comprovação que a despesa criada ou aumentada não afetará as metas e resultados fiscais de seus efeitos financeiros nos períodos seguintes. Devem ser compensados pelo aumento permanente da receita pela redução permanente da despesa. Em obediência ao que determina a Lei de Responsabilidade Fiscal, tal declaração foi encaminhada a essa Casa por meio do ofício número 1893/2018, em que o presidente do Ministério Público de Minas Gerais assegura essas condições e informa os impactos decorrentes da medida. Segundo o documento enviado, a implementação do projeto sob análise implicará em um impacto de R$ 17.101.800 no exercício 2018, R$ 17.641.800 no exercício 2019 e R$ 17.911.800 no exercício 2020. Foi informado ainda que os recursos para pagamento do auxílio já estão previstos em dotação própria no orçamento 2018, sem necessidade do novo aporte orçamentário. Destaque-se que a matéria em análise atenta também ao dispor do artigo 169, inciso 2º da Constituição Federal, que vincula a concessão de qualquer vantagem ou aumento da remuneração à autorização específica na LDO, que já concede essa autorização em seu artigo 14. Ademais, em razão do artigo 169, parágrafo 1º, inciso 1º, da Constituição da República, a aplicação do projeto em lei em tela está condicionada à existência de dotação orçamentária suficiente para atender às despesas dele decorrente. O Estado deverá observar ainda o cumprimento da limitação das despesas primárias no exercício 2018, entre as quais estão incluídas as despesas de caráter indenizatório com o pagamento do auxílio de saúde. Essa limitação foi estabelecida no âmbito da Lei Complementar Federal 156/2016, que permitiu o aumento do prazo para pagamento da dívida nos Estados com a União em 20 anos e autorizou a redução extraordinária das prestações. No intuito de aperfeiçoar a proposição em tela, apresentamos a emenda número 1 a seguir redigida. Conclusão, em fase de exposição pela aprovação em primeiro turno do projeto de lei número 5.275/2018, na forma original com a emenda número 1 a seguir redigida e pela rejeição do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Emenda número 1,
Desse é o artigo 4º, a seguinte redação. Artigo 4º. O valor do auxílio de saúde poderá ser atualizado por ato do Procurador-Geral da Justiça até o limite do valor correspondente à recomposição da perda inflacionária do período a que se refere a atualização, desde que haja disponibilidade orçamentária e financeira para arcar com os custos decorrentes da majoração. Este é o meu relatório, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Ivair Nogueira. Em discussão, o relatório, o parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, o parecer. Os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Essa presidência passa à terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e a votação de proposições da comissão. Indago aos senhores deputados e às senhoras deputadas se há alguma matéria a ser apresentada nesta fase. Não havendo e cumprida a finalidade da reunião e nada mais havendo a ser tratado, a presidência